E ó, rapaziada, aí, a 24 galera, olha lá, mas tá ralada todinha, família, tu é doido, olha lá o motorzão como é que tá aí. Galera, tô querendo trocar, mano, é isso daqui, ó. Aí, e aí, será que vou trocar essas carenagens, galera? Será que vou mandar no grau? E aí, mas o que vocês decidem? Olha lá, a bicha tá suja, galera. Então bora, tem que comentar, vocês seguir. Ele é o perfil, beleza, família? Até o próximo vídeo.